Você pode completar de gasolina comum? Abra. Fala, meus amigos, voltando aí, ó. Comecei em 1 hora R$ 51 quase, né? É isso aí, em 1 hora R$ 51. Parei para abastecer. Tá tudo dinâmica aí, ó. Tá louco de dinâmica. Como eu deixei o passageiro aqui perto do posto que eu sempre abasteço. Abasteço aqui no Catuaí, esquina com esquina com a rodoviária. Tamo aí abastecendo aqui. Aqui é o lugar mais em conta que eu encontrei aqui em Maringá. Melhor preço. Melhor preço e gasolina de qualidade, né? Shell V-Power. Eu abasteço a gasolina comum, né? Mas... gasolina comum abasteço. Isso aí. Pessoal, ó. Mostrar pra vocês aqui. Eu rodei 517, eu vou ver ali certinho e eu vou mostrar para vocês a média que o Yaris na cidade, só cidade, sinal vermelho, placa de pare, ar condicionado intercalado, né? 1 hora da tarde, calorzão. Eu também não vou passar calor, mas de manhã tá amanhecendo frio aqui em Maringá, então não preciso de ar condicionado. A não ser para as corridas Comfort, que eu sempre ligo, né? E aeroporto também, que não dá para você ir com a janela aberta lá no aeroporto, igual um louco com a janela aberta, entrando no ar, aquele vendaval, né? Então eu deixo, via de regra, o ar-condicionado ligado nessas corridas. Fechou, pode desligar. Aí agora, travou a bomba ali, eu já desligo. Travou a bomba, eu já desligo. Vamos ver agora o que que nos revela. Vamos ver. Olá, pessoal. Deu caralho. Opa, para, desculpa o palavrão aí. 40,58 litros. Então vamos lá. Eu rodei. Só um minuto, pegar aqui. Muito obrigado, viu? Aplicativo. Vamos lá, pessoal. Eu rodei. Vou pôr na calculadora. Eu rodei 516,3 dividido por 40,58. 12,72 intercalado gasolina. E ar-condicionado intercalado, desculpa, ar-condicionado e vidro aberto. Fez uma médiazinha boa. Mas é isso aí, vou lá pagar a conta. Deixa eu zerar aqui já a quilometragem, que eu sempre zero e faço a média, né? Porque às vezes eu piso mais, então daí eu consigo ter um controle melhor de como tá sendo minha direção, né? Se eu tô economizando ou se eu tô metendo o pé e gastando e desgastando o carro, desgastando o pneu, né? Temos que ser consciente. Não podemos estragar o nosso trabalho, né? Mas é isso aí. Um forte abraço. Vou voltar para a rua porque tá tendo bastante dinâmica. Um forte abraço. Fiquem com Deus. Aqui é a gasolina no posto que eu tô aí, deixando para vocês também aí. Tá R$4,90. Vale a pena abastecer aqui. E o etanol, R$3,55. Valeu. Um forte abraço. Fiquem com Deus. Até a próxima.